gravando. Olha aqui, Sá, faz a reportagem. Fala? Bom dia, estamos aqui viajando de barco em Santos. Indo pro Guarujá. Vai no Guarujá. Se vocês conhecessem as praias lindas. Tem a praia cheia de limão. Praia cheia de limões. Muito interessante. Fala, minha mãe morrendo de medo. E minha mãe tá morrendo de medo. Olha ela aí, galera. Bom, Fala, esse é o barco. Fica aqui pertinho. E você dessa ponta aqui, ó. a praia cheia de limão só tem acesso de barco. Se você não for de barco, você morre afogado. Então, cuidado. Viagem de barco, portanto, é uma cidade maravilhosa. Fala assim, não dá enjoo. Não tem jogo, gente. Olha só. Vem pra cá. Filha! Vou puxar a orelha de novo. Nossa, Essa máquina caiu no mar. olha só. Júlia. Mas eu tô curtindo. Para de balançar. Olha para cá. Olha aquele barco. Se aproximando de nós, um barco Tá muito longe, não dá pra filmar não. Nossa, a gente já tá bem longinho já, né? Cadê o fogo?